Fala galera, seja muito bem-vindo mais uma vez a este canal Minha Vida na Roça. Neste vídeo eu vou mostrar pra vocês, galera, uma coisa que não te contaram sobre este café arara. É, isso mesmo, galera. Você vai se surpreender com o que eu vou falar e não vem coisa boa por aí não. Abre teus olhos, viu? Pega a vinhetinha aí e bora pro vídeo. Galera, o assunto aqui é o seguinte. Esse pé de café atrás de mim, como você pode ver, é um café arara, ele foi plantado em 2019. O que aconteceu, galera? Por que não te contaram isso sobre o café arara? Ele é um café produtivo? Muito produtivo, muita coisa. Essa lavourinha foi plantada em 2019. Portanto, agora em 2022, deu a primeira colheita e deu 50 sacos por hectare. Certinho, galera. 50 sacos por hectare numa primeira colheitinha, um número, sim, absurdo. Porém, galera, vou mostrar para vocês o que não contaram a vocês. Esta lavoura sente demais o tempo seco. Talvez seja algum equívoco nosso, seja com nutriente, com a forma da gente trabalhar. Mas olha só, galera, observe como essa lavoura sentiu. E eu estou mostrando esse vídeo agora, eu estou jogando um adubo para corrigir isso. Já foi feita uma adubação, já foi feita uma pulverização. Provavelmente até final de semana será feito um reaplicado aqui, ministrado um remédio de solo. Mas vou mostrar para vocês, galera, já estamos hoje dia 12 de dezembro, ou 13, e essa lavoura ainda não se recuperou. Olha só, galera, como ficou a lavourinha. Ela é muito nova para a produção que ela deu, de fato, porém ela sentiu demais, galera, olha. Ela está brotando, tá, galera? Vai brotar, tá vindo folhinha nova, vou mostrar para vocês aqui, ó. Está brotando, porém, galera, ano que vem, essa colheita aqui deve ficar abaixo de 20 sacos por hectare. Tá inteiro, ó. Agora tá brotando, tá vendo? Tá vindo folhinha nova. Só que produção pro ano que vem? Nada, galera, nada. E outra coisa, nós estamos em dezembro e ainda dá pra ver que sim, que ela sentiu um pouco mais que o natural, tá vendo? Tivemos aqui, galera, antes da colheita, aproximadamente 100 dias de seca, 100 dias. Então ela deu muito café, porém, ó, ela sentiu demais. Aqui deu 50 sacas por hectare pela área, pela produção. Então é isso aí, galera. O que não te contaram sobre o café arara, esse pequeno detalhe. Muito produtivo, muito bom de formar, porém, é um café que sente bastante o tempo seco. De abril de 2022. Deve faltar uns 30 dias para iniciar a planta de café. Não exatamente nessa moita aqui, essa moita novinha, tá vendo? A primeira carguinha razoável, não tá para ver filé mesmo no vídeo, porque é por causa do o café tá bem verde. Tá bozinho de café, tá vendo? Em geral, assim.